Nie tam jeszcze ci lubili, bo żeby to nie gapić, bo zejść. Ci lubili, bo pralić, bo lokalno pralinie, gdzie skatyjno. Ja skatyjno, masz u skatyj, bo im kamizm u kusy, bo żeby to do tak kipi. To już raz jest mienie, masz u skatyj, bo kipi, tu da te para im. Kidesi de novo, tem aqui jogador Marcos Vinícius, de pé trocado, aqui pelo lado esquerdo, agora na batida do escanteio. O técnico, o Renato Fernandes, vai quase lá na grande área. Lá vem Marcos Vinícius, cruzamento do escanteio, levantamento, subindo de cabeça, tenta o Renatinho, tenta pelo, vai batendo, quando bateu na trave, o acontecendo da pra equipe do Santana, professor Pires, saiu um gol aí de desatenção da zaga da equipe do Espelho. Um cruzamento perfeito do Marcos Vinícius, escorada do Luan e uma bobeada do sistema defensivo da equipe do Espelho. O Alex Cortez foi feliz, pegou muito bem na bola, ela quicou na trave e entrou no canto oposto. E parabéns aí que o Alex Cortez, porque o Alex Cortez é um matador, um jogador de definição. Já criou a chance, aproveitou o primeiro gol agora. Pode mudar muita coisa na partida, Luciano. A equipe do Ismênia, a gente de olho do passado, dois canteiros batido mal ali. Baixo, tenta bater de qualquer maneira. O pedido tá pedido, já tá levantando. Na pequena área, vai chegar acertado, vai bater no gol, bateu pro gol. Zé Carlos colocou a menina no fundo da rede do Vila, não, Breno. Não vai lá, Breno. Vai buscar a menina. Mas que coisa, GP. Até o Bichochoca foi reclamar com o auxiliar. O gol do Jardim Espenha. Ficaram pedindo impedimento. Eu até parei por aqui, mas o árbitro nada marcou. Sorte do Jardim Espenha, que foi pra frente fazendo gol de empate. Zé Carlos, camisa 11, GP. A meada da defesa do Santana. Ficaram olhando ali a bola pra lá, a bola pra cá. Carlos, que é artilheiro praticamente do campeonato também, da equipe do Jardim Esmelha, tocou ali no cantinho esquerdo do goleiro Breno. O árbitro Éden diz, assinalou, dizendo que o Juninho Bomba dava condições para o jogador Zé Carlos, fazendo gol de empate para a equipe do Jardim Esmelha aqui na temporada. Empatado jogo bom, empatado jogo 1-1. Agora o gol do Zé Carlos, camisa 11, professor. É uma bobeada tremenda no sistema defensivo de Santana. Levanta a mão e fica esperando o quê? Tem que ir na bola, cortar o lance, tentar realmente, vai lá, Luciano. E vem o jogador Riva, chega cortando o Gabriel no meio do caminho, tira o perigo. Pode completar, professor. É, tentar neutralizar a jogada. Não ficar levantando a mão esperando o quê? Esperando que o assistente dê o impedimento, que o árbitro dê o impedimento, que não dê o gol. Tem que ir na jogada. Depois que morreu a jogada é outra história. Mas parou, a bobeada tremenda, um vacilo da equipe do Santana, da mesma forma que fez o Ismênia no gol do Santana agora. No gol do Ismênia,